os profissionais da educação estão sob ataque. Confisco da aposentadoria, desvalorização da carreira, número alto de estudantes por turma, precarização do hospital do servidor. A prefeitura dá as costas para quem deveria valorizar e os servidores públicos ficam reféns de políticos fantoche. Muitos dizem defender a educação na Câmara, mas apenas um realmente está no chão da escola. Quem conhece o professor Toninho Vespoli sabe. Foi ele quem lutou contra o Sampaprev 1 e 2, idealizou o aulão para concursos públicos e ajudou a criar a Caravana da Educação. Movimento que visitou mais de 1.100 escolas, solucionou problemas nas unidades e criou dezenas de projetos de lei. Mas ser o primeiro vereador do PSOL e defender a categoria no plenário tem um preço. O mandato da educação também está sob ataque e corre risco de acabar. A extrema-direita ataca quem defende o serviço público. E só existe uma maneira de resistir e seguir avançando. Unir todos os profissionais da educação e votar no mandato que mais defende os servidores. Vereador Professor Toninho Vespoli, 50-650.